Faz um espão! É o meu programa! É o programa da praia! Oi, gente! Tô na minha cadeira, tô com o meu entrevistado, ele que é um dos melhores bonecos. Né, boneco? Boneco já foi boneco de areia, boneco já foi boneco de neve. Eu vou, primeira pergunta que não quer calar, boneco. Como é que tá o coração, boneco? Boneco? Fala, boneco. Boneco tá com vergonha. Sete rios. Boneco, fala pra mim, boneco. Como é que faz pra manter um cabelo tão boneco assim, boneco? Você é muito meu amigo. Ai, quebrei o boneco. Alex, faz um pouco de água pro boneco. Quer beber água, boneco? Faz um pouco de água, Alex. Fala pra mim, boneco. Tu já teve alguma decepção? Fala, pô, boneco. Tu já teve acidente, boneco? Ai! Ai! Ele nunca sofreu. Ai! Cuidado! Ah! Do boneco! Ai, ai! Tu destruiu a cabeça, pô! Ai! Sai daqui! Volta pra mim, boneco! Volta pra mim, boneco! Não falou nada! Essa filha da p*** que matou meu boneco queria falar comigo das coisas!